que é cruel, que é mesquinho, e nós saímos vitoriosos dessa campanha. Quero agradecer a minha primeira-dama Michelle Bolsonaro, porque ela acreditou nesse projeto. Quero agradecer também ao meu presidente da República, que me autorizou a ser candidata. Ele acreditava também no meu potencial. Quero agradecer cada voto de cada eleitor. Obrigada. Obrigada, eleitores. Quero agradecer vocês que foram para a rua pedir voto. Muito obrigada. Só vou dizer uma coisa. Estamos instaurando em Brasília a nova política. Chega. Chega da política do Dacá. Toma lá. Acabou. Comigo. Meu primeiro suplente, doutor Manuel. Meu segundo suplente, pastor Egmar. Quero agradecer ao Partido Republicano por ter me dado legenda. Ao presidente nacional, Marcos Pereira. Ao presidente local, meu querido Vanderlei Tavares. Agradecer ao Partido União, que veio comigo nessa grande empreitada. Mas agora, gente, Vanderlei está aqui. Todas as energias, todas as orações para a curação nacional. Não podemos conceber a ideia de um ex-presidiário